Bem, nós estamos de volta com o argumento agora para conversar com uma campeã de MMA, a paraense Rayane dos Santos, que acaba de voltar de um campeonato em Toronto, no Canadá, e com o cinturão de campeã. Com apenas 23 anos de idade, já é assistente social, formada, graduada, e se dedica integralmente a esse projeto de chegar no UFC. Rayane, é um prazer tê-la aqui, muito obrigado por ter vindo. Parabéns pelo cinturão, não é nada fácil você ser vitoriosa fora de casa, não é isso? Com certeza. E como é que foi essa experiência lá? Foi muito boa. Eu viajei no começo do ano. Eu fiquei uma temporada nos Estados Unidos, eu fiquei 6 meses. E o treinamento lá realmente é diferente do treinamento daqui? Sim, com certeza. Lá eu treinei com os melhores. Eu treinei na academia do John Jones, Holly Holm, Michelle, Watson, só com os melhores. Então você já entrou por cima, né? Bem, mas a sua vida aqui em torno da luta é algo familiar. Você é filha de faixa preta, sim, pai e mãe, né? Irmãos. Então, não tinha outra alternativa, né? Você foi fazer serviço social por insistência, né? Sim, eu queria um pouco mudar, né, a rotina, porque já que eu tô na minha vida, eu dediquei ao esporte, aí eu queria, tipo, mudar, fazer um serviço social do que uma educação física, né? Que todo mundo... Qual a idade que você começou? Eu imagino que você, vendo seu pai, sua mãe, no dia a dia, naquela batalha que não deve ser fácil, de alimentação, de exercícios e tudo mais, quando é que você realmente... Eu comecei com 9 para os 10 anos. É desde lá, sim, nunca parei. Sim, seus pais em cima? Sim, sempre me levando para o treino, incentivando. Assim também meu irmão, o mais velho. E aí você tem um controle de alimentação permanente desde a cidade? Você tem uma rotina de exercícios constante? Sim, eu tenho. Eu tenho... profissionais, né, que me ajudam na parte da alimentação, de tudo, na verdade. Então você passa 24 horas desde essa idade, desde 9 anos de idade? Até que não era tão rígido, né? Já, mas quando foi profissionalmente mesmo, que ficou bem rígido. Tá. E agora você tem, eu estou vendo aqui em cima da mesa, aqui apenas uma pequena amostra, talvez as mais importantes. Isso. Quase 70 medalhas, né? Isso. Além do cinturão. Cinturão é só esse. Cinturão é só esse. É o primeiro. Isso. É o primeiro. É o primeiro fora, né, do país. Sim, porque aqui você já teve oportunidade de participar de campeonatos internos? Sim, eu já disputei aqui em Belém de MMA 2 eventos. Aí depois que eu decidi lutar fora... A sua modalidade original é jiu-jitsu? É o jiu-jitsu, é. Você é faixa preta de jiu-jitsu? Isso, faixa preta de jiu-jitsu. E daí você caminhou para o MMA? Isso. E todo mundo que faz MMA foca o UFC? Sim. Você também está focando isso? Sim, estou focando para o UFC. E o que é que você faz para chegar lá? Eu tenho que continuar lutando, né? Os melhores eventos, tipo, me aparecer. E quem você sabe... Você tem que ser vista por isso, alguém do UFC. Isso, eu tenho que ser vista. É. Aí, como eu ganhei o cinturão, né? Aí já é um passo já é muito um importante. Passo principalmente importante. Um cinturão internacional. Sim, isso aí já com é um certeza. Passo. Isso. E aí você tem previsto, por exemplo, para 2019, novos embates, novos campeonatos? Sim, vai ter a defesa do cinturão, né? Você tem que voltar lá anualmente para defender esse Isso. cinturão? O cinturão vai ser agora em junho. Em junho. Vai ser em junho. E você já começou o período de treinamento especificamente para ele? Sim, os treinos não estão parando, eu estou continuando treinando. Ele conta para nós como é a sua rotina. É um negócio que deve ser, imagina, pai, mãe, irmão, todo mundo em cima de você. Treina. Sim. eu treino de manhã, 10 horas, sem dizer que... Quando eu tô em preparação mesmo, quando chega bem próximo assim da luta, eu acordo bem cedo, 6h30, eu já tô na academia treinando, fazendo a parte física. Você faz musculação especificamente? Isso. Com o pai e a mãe ao lado? Não, já é com o meu professor que faz a física. Aí eu treino 10 horas com os irmãos Marajó, com o Yuri, com o Idemar, que eles são do UFC, sabe? Isso. O Yuri. Às 10, às 3 horas eu treino com o Maisena do boxe. Ele que me afia, que afia o meu boxe. E à noite, jiu-jitsu. Com o seu pai? Isso, com a minha família. Então não deve ser fácil. Você tem 3 treinamentos diários. Você não fica cansada, não?
É, eu fico, com certeza. Vem o cansaço. Eu faço 3 até 4 treinos. Raiane, você tem tempo para ir dar uma volta no shopping, ao cinema, namorar, coisa assim, ou não deixam? Aí, quando eu tô assim, luta, eu não deixo. Não deixam? Não deixo. Então você é uma prisioneira assim, das medalhas. Isso, não, até por mim mesma. Eu gosto, assim, de treinar, de estar focada, não de misturar, vamos sair. Tudo tem o seu tempo, né? Aí já como passou a luta, tudinho, aí eu já tiro você pra mim sair. Você ainda tem 7 anos pra lutar, né? Me parece que o tempo limite são 30 anos, não é isso? É... Até lá, se eu estiver bem fisicamente. Sim, mas é a tendência, né? Isso, você, com todo esse nível de treinamento, de preparação, claro que você vai estar. É. Desde 9 anos de idade, com alimentação regrada, com treinamentos regrados, não tem outra alternativa, né? É uma opção de vida que você fez e agora tem que correr atrás. É, para chegar lá no topo, né? O que você sonha no UFC? O que você imagina? Ah, ser dona do cinturão do UFC, né? Ser dona na categoria palha. E você, categoria palha, palha, que é a primeira categoria. É isso, a de é do menor feminino. Peso, isso. Né? É a categoria palha feminino. Isso. É, e aí você vai chegar a uma grande mídia, coisa parecida. Isso, com certeza. Vai ser bem mais uma visibilidade, né? A mais chegar no UFC, né? Que é o sonho de qualquer lutador, chegar lá. E é o meu sonho. É o que eu quero, é o que eu escolhi, né? Eu quero UFC. Algum da sua família também está no MMA ou é só você? Sou Todos eu. Trabalham para você. Sim, eu sou a você única... Você é a cereja do bolo. É, eu sou a única que é lutadora de MMA em casa. Com todos os irmãos, pai e mãe, sim, também lutadores. Isso. E como é o dia a dia? Não come isso, não vai para isso, faz aquilo. É assim. Tá meio gordinha... É, mas assim, tá muito quando, magra. Quando eu tô em preparação mesmo, é uma dieta bem regrada, assim. Mas assim, e que no todo dia-a-dia... mundo fica lá tomando conta, todos eles. Todo mundo passa fome comigo. Se vai comer só frango com salada, vai todo mundo comer só frango com salada. E você tem que manter esse peso constantemente. Isso, tem que manter. Como é o atendimento médico? Você deve ser uma frequentadora assídua da medicina, não? Sim, com certeza. Eu tenho um patrocínio da clínica Humanizar, que ele que faz toda a parte de alimentação, de exames e tudo para mim. Então você tem, você não pode Fábio. Ficar gripada, mesmo com toda essa chuva aí, você também não pode. Não pode, tem que. Você já imaginou gripar, passou uma semana sem treinar? Sim, isso mesmo, não pode. Então você não pode pegar chuva, você tem que ficar toda protegida. É. E aí você tem 4, são 2 irmãos lutadores, mas pai e mãe são 4 guarda-costas. Isso, ainda tem tio, primos, que né? Também lutam. Que lutam. Então é uma família de lutadores. Uma família de lutadores. Você se sente feliz com isso? Sim, com certeza, muito feliz. É, de ser o orgulho da minha família, né? Quando você e pro estado recebeu do Pará agora, também, né? Quando você recebeu agora esse cinturão, como é que foi a euforia familiar? Nossa, ficaram todos felizes. Muito felizes mesmo. E valeu a pena, né? Todo o esforço que eu fiz, eu treinei durante 4 meses. Pra ganhar esse cinturão, pra chegar lá. Nos seus planos até 30 anos, tá casar, não, né? Você não imagina isso, porque aí é uma carreira realmente profissionalizada. Até 30 anos tem que dar tudo. É. Na sua categoria tem mais alguma menina com mais de 30 anos? É difícil, né? Tem, pior que tem. De 35 até 30. Ah, é? Tem, bastante. As mulheres, principalmente do UFC, já são tudo mais com idade. Já são maduras. Uhum. E você luta com elas. Você com uma vantagem muito grande, por ser muito mais nova. Sim, eu luto. É ruim para elas, né? Sim, você chega com muito mais agilidade do que elas. Sim, isso Embora mesmo. Elas tenham uma experiência maior, mas você chega com mais força, com agilidade. Com mais gás, né? Então, Raiane, é um trabalho planejado desde os 9 anos de idade, nada aconteceu por acaso, você curte, você gosta. É um trabalho diário. Sim, é um trabalho que eu escolhi, né? Que você tem que gostar. Profissionalmente, você já vive disso, já é isso que lhe banca, esse é o seu trabalho. Sim, realmente. Sim, esse que é o meu profissional. Trabalho. Você não está olhando aí o serviço social para ganhar dinheiro nem nada, foi apenas uma formação.
Não é? É, mas você se sente isso. realizada com ele. Mas sim, profissionalmente, o seu negócio é lutar. É a luta. É isso. Eu tenho a minha profissão, né? Se um dia, caso não der certo, sim, ou se eu me aposentar... É lógico, vai chegar um momento que você vai precisar se aposentar isso. pela própria idade. Aí eu já me dedico já na minha profissão. Anne, foi um grande prazer conversar com você, ver todo esse mérito. Parabéns, continue firme e forte. E se você sente felicidade nesse tipo de atividade, que para mim eu acho meio estranho, já pensou? É. Manter um ritmo desse de 3 horas diárias de treinamento, né? Ou sim. 3, não é só 1 hora de treinamento, você treina de 10 a meio-dia, depois à tarde, depois à noite. Isso, aí dá uma descansada, aí treina, ter é uma correria. 4 guarda-costas dentro de casa, você já imaginou? É bem difícil. Não é fácil, mas parabéns. Muito obrigada. Parabéns mesmo. Obrigado pela sua companhia, estaremos de volta na próxima segunda-feira. Tchau.